E nós vamos direto ao Palácio da Alvorada saber as informações, direto com a repórter Luciana Colares de Holanda. Oi, Lu, bom dia para você. Bom dia para você, Renata. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. O presidente Jair Bolsonaro saiu há pouco aqui do Palácio da Alvorada. Ele parou na porta, falou com apoiadores, tirou várias fotos, como já é de costume, e o presidente também cumprimentou a imprensa, mas não gravou entrevista. Ao entrar no carro, ele disse que estava indo para o Palácio do Planalto. Pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro desejou um feliz ano novo aos brasileiros. No texto, ele diz: "abre aspas, que o Brasil possa continuar seguindo o caminho da prosperidade e que este ano seja tão vitorioso para o povo brasileiro quanto foi 2019 fecha aspas e agora uma boa notícia para quem está viajando de férias para o exterior ou ainda vai viajar já está valendo novo limite de compras nos free shops o valor passa de 500 dólares para mil dólares essa medida foi anunciada em outubro pelo presidente vamos ver os detalhes na reportagem de Pablo Mundim. A partir de agora, o limite para compras de brasileiros em lojas francas de aeroportos e portos dobrou. O valor passou de 500 para mil dólares por passageiro. A decisão agradou quem desembarcou em São Paulo. Quando a gente esquece de comprar alguma coisinha lá fora, a gente acaba comprando aqui e levando muito mais, mesmo aquilo que a gente não precisa. Então foi maravilhoso. O governo, com mais essa medida. Eu vejo que vem realmente a beneficiar uh, os transeuntes, aos usuários do aeroporto da área, principalmente internacional. Conhecidas como free shops, as lojas francas vendem produtos livres de tributos, como o IPI, imposto sobre produtos industrializados. Sem o imposto, bebidas e eletrônicos, por exemplo. Podem custar até 40% menos. A medida foi anunciada em outubro por meio de uma portaria e aumenta o valor apenas das compras nesses estabelecimentos. A cota isenta de impostos de compras de brasileiros realizadas no exterior continua a mesma, atualmente fixada em 500 dólares.